O hexagrama, símbolo presente em diversas religiões e tradições, é um ícone universal de equilíbrio e transformação. Sua forma simples representa a união de forças opostas, como espírito e matéria. Bem-vindos ao canal Buscadores do Conhecimento. O hexagrama é um daqueles símbolos raros que é importante em quase todas as grandes religiões. Você pode encontrá-lo no budismo, hinduísmo, islamismo, cristianismo, judaísmo e tradições ocultas. Neste vídeo, vamos dar uma olhada no simbolismo profundo do hexagrama e por que uma forma tão simples se tornou tão importante em tantas culturas. A Origem do Hexagrama a origem exata do hexagrama é desconhecida. Como afirma esta declaração, derivado de dois triângulos sobrepostos, o hexagrama pode ter se desenvolvido em diferentes povos, sem correlação direta um com o outro. Em outras palavras, é uma forma intuitiva e básica. Por isso, não é surpreendente que os hexagramas tenham aparecido em muitas culturas antigas, desde textos sírios. Até sítios arqueológicos judaicos e indianos. Você os verá em mandalas budistas e antras hindus, simbolizando o equilíbrio dos opostos e o encontro das energias terrenas e divinas. O hexagrama no judaísmo. Hoje, o hexagrama é mais comumente associado ao judaísmo, mas seu papel como símbolo judeu é relativamente recente. Conhecido como Estrela de Davi no judaísmo, o hexagrama se tornou o emblema do povo judeu por volta do século XVII. O hexagrama em tradições ocultas e folclore islâmico. Em tradições ocultas e folclore islâmico, o hexagrama é conhecido como o Selo de Salomão. De acordo com a lenda, este selo apareceu no anel do rei Salomão, dando-lhe o poder de comandar espíritos, gênios e os elementos, e assim, o hexagrama se tornou mais do que apenas um símbolo da identidade de Salomão, ele foi visto como uma ferramenta mágica para o controle espiritual e o poder prático. Fizemos um vídeo sobre o selo de Salomão, então confira para mais informações. O significado do hexagrama é claro que o hexagrama era um símbolo popular, mas o que ele representa? Surpreendentemente, o significado é um tanto consistente em diferentes culturas. O hexagrama consiste em dois triângulos entrelaçados. Um triângulo aponta para cima, representando fogo, espírito e o divino, enquanto o outro aponta para baixo, simbolizando água, matéria e o mundo material. Essas forças opostas são cruciais para o significado do hexagrama, Espírito e matéria, masculino e feminino, energias ativas e passivas. No entanto, esses opostos não estão em conflito, mas sim em harmonia, entrelaçados para mostrar que os mundos espiritual e material se refletem e influenciam um ao outro. É aqui que vemos o princípio hermético de como acima, assim abaixo, em ação. O hexagrama sugere que o equilíbrio e a unidade só podem ser alcançados quando os dois mundos estão alinhados. O hexagrama na alquimia e no hermetismo. No hermetismo e na alquimia, o hexagrama personifica o processo alquímico de transformação. Assim como os triângulos para cima e para baixo se encontram no centro, a alquimia busca unir espírito e matéria. Para alcançar a iluminação, muitas vezes referida metaforicamente como a criação da pedra filosofal. Cada pessoa deve equilibrar sua jornada espiritual interior com sua existência material exterior, assim como um alquimista transforma metais básicos em ouro, simbolicamente transformando o eu comum em uma alma aperfeiçoada. O hexagrama na magia cerimonial. Em grimórios medievais como a Chave de Salomão, o hexagrama é desenhado ou inscrito como um símbolo protetor contra espíritos ou influências nocivas. Mágicos e praticantes de magia cerimonial muitas vezes o usam como uma porta de entrada para invocar espíritos ou acessar dimensões superiores, mantendo o controle sobre as energias envolvidas nos rituais. Ele alinha o praticante com as forças cósmicas, ajudando-o a alcançar seus objetivos espirituais. O hexagrama na meditação e no trabalho energético. O hexagrama é agora frequentemente usado na meditação e no trabalho energético para alinhar os chakras, os centros de energia, dentro do corpo. Alguns praticantes acreditam que ele ajuda a equilibrar as energias espirituais e físicas, alcançando a harmonia interior. Mas isso também revela algo mais profundo, a versatilidade do hexagrama ao longo dos séculos e sistemas de crenças. Ele se adaptou sempre representando a mesma verdade essencial, que o equilíbrio e a unidade estão no coração do universo. O poder do hexagrama. O poder do hexagrama reside em sua simplicidade e profundidade. Ele representa a interação dos opostos, a jornada da matéria para o espírito e a busca pela unidade pessoal e cósmica. Seja usado em rituais mágicos, meditação cabalística ou práticas espirituais modernas, este ícone intuitivo permanece um símbolo profundo de equilíbrio, transformação e iluminação. E obrigado a todos por estarem aqui!